com o programa na mira. Eu quero agradecer a sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Ricardinho Samba. Samba, Ricardinho. Samba, Ricardinho. Samba. Olha a nossa vida. Vai. Tava no Samba Manaus, Luizão, mais conhecido como Péricles da Amazônia. Meu povo, é nesse clima que eu quero mandar um abraço aqui, ó, pra Mona Lisa Braga, que me assiste, sabe de onde? De onde, Barbosa? Lá de São Paulo. E ela só consegue isso por quê? Porque nós estamos no Facebook. Quero mandar um abraço pra nossa querida Lia Leão, que já é nossa super fã. Ângela Brito, que pede um abraço lá pro bairro da Compensa. Povo amado da Compensa! Compensa aqui com o Rui Mendes, Rui Barbosa. Eu quero emendar todo mundo já, né? Pessoal pedindo um abraço lá pra comunidade da Sharp também. Pessoal muito amado lá, a galera muito boa também. A Fabíola Silva, né? Nós temos a Isandra Souza. Um grande abraço, meu povo. Obrigado pela sua audiência. É você que faz esse programa e vamos de informação. E eu vou aqui no nosso querido Péricles. Meu povo, nesse último final de semana, um homem foi executado a tiros em um beco da zona sul de Manaus. Na fuga... Eu fico pensando como é que esses camaradas fazem isso. Na fuga, Barbosa, o pessoal que tava vendo ainda foi ameaçado pelo vagabundo. Tu acredita nisso? Só que deu ruim pra ele. Coloca aqui na tela do Namira. O corpo coberto por um lençol é de Antônio Décio de Paula, de 52 anos. Ele foi assassinado com 4 tiros nesse beco da zona sul da capital. A vítima estava sentada em um dos degraus aqui do beco. O bandido sacou uma arma e atirou várias vezes contra o rapaz, que ainda tentou fugir alguns metros, mas foi atingido por mais tiros. Em seguida, o bandido fugiu por onde chegou e ainda ameaçou os populares na região. Os disparos atingiram Décio na cabeça, ombro, peito e abdômen. A perícia criminal não soube precisar no local o calibre do armamento usado pelo assassino. O caso deve ser investigado pela Delegacia de Homicídios, que já trabalha com a hipótese de acerto de contas do tráfico de drogas. Obrigado, Valdir Adriano. Valdir Adriano trabalha muito, esse garoto trabalha muito, minha gente. Agora deixa eu dizer uma coisa pra você. Tá acontecendo isso aí no seu bairro? Tá acontecendo na sua rua? Aconteceu em frente à sua casa? Manda a sua denúncia pra cá. Conta pra gente como é que tá o clima por aí. Luiz, manda assim pra mim. Luiz, o negócio aqui tá quente. Esse camarada passou aqui, assaltou todo mundo. Passa o seu endereço que a gente manda uma equipe de reportagem pra aí. O meu compromisso, gente, é com você que tá em casa. O programa só existe por conta de você que tá aí do outro lado. Manda pra cá sua denúncia, diz pra mim o que tá acontecendo, onde está acontecendo, não precisa nem se identificar. Só manda o endereço, como é que tá a situação aí, que a gente vai até você, nós vamos até você, entendeu? E a gente grava uma reportagem e traz pra cá pra mostrar pro poder público que precisa assim acordar. Tem gente perdendo vida, né, e gente inocente. Olha só, meu povo, um camarada matou, fugiu e ameaçou a população. Pode uma coisa dessa, minha gente? Não pode, né? Agora, se eu visse um camarada desse, se eu visse caboclo, eu tinha dado um pisão nele, porque você viu como é que é a escada ali? Eu tinha dado um pisão, que ele ia rebolar até lá embaixo. Eu queria saber se ele ia apontar uma arma pra mim. Um vagabundo desse. Que situação, minha gente? Agora cabe, né, a polícia saber o real motivo, né, e saber quem é esse camarada. Agora, olha esse aqui, ó. Só tá tecando, mostra lá o camarada. Mostra o camarada. À noite, o camarada tá em frente à casa dele, Barbosa, sentado, teclando no celular. Olha ali, ó. Para aí. Eu tenho certeza que ele só tá fazendo isso porque a polícia tava ali. Porque, meu amigo, isso é um vacilo muito grande, minha gente. Isso é um vacilo muito grande, pelo amor de Deus. Olha as câmeras de segurança do local aqui, ó. Mostra aqui, dá o zoom aqui, Barbosa. Nas câmeras de segurança aqui, ó. Esse é o sistema de segurança infalível. Esse é o melhor sistema de segurança do Amazonas. Sabe tudo o que acontece. Não tem nada que passa despercebido no olhar dessas queridas senhoras, meu povo. Vamos pra cá. Agora presta atenção, meu povo. Na colônia Terra Nova, que fica na zona norte de Manaus, havia um camarada que tava tirando o sono da galera. É... Ele era suspeito de cometer diversos assaltos no bairro. Porém, em uma de suas ações, ele acabou sendo surpreendido por um justiceiro, que disparou 4 tiros de arma de fogo contra o caboclo. O que que aconteceu com ele, Barbosa? O caboclo morreu. Resultado, a comunidade está em paz. Que situação. Coloca aqui na tela do Namira. A vítima ainda não foi identificada, mas segundo a polícia, esse homem, ele é suspeito de cometer assaltos na região do bairro Terra Nova, na zona norte da capital.
Testemunhas relataram para os policiais que ele e mais um outro homem estariam em uma motocicleta cometendo assaltos ali na região, nas proximidades da Avenida Tenente Roxana Bonesse, quando um vigilante surpreendeu todos dois e acabou efetuando alguns disparos, cerca de 4 disparos, atingindo esse rapaz que morreu ali mesmo no local. Ainda segundo a polícia, com essa vítima foi encontrada uma arma falsa que supostamente ele estaria usando para cometer esses roubos ali na região. A Polícia Civil investiga esse caso. Volto com você ao estúdio. Obrigado, Bárbara Mitoso. Aí tem gente que vai dizer assim, Barbosa: ah, Luiz, mas tu tá falando de uma pessoa, de um ser humano. Se ele tava assaltando, ele tava querendo mudança de vida? Não! Ele tava querendo estudar? Não! Tava querendo fazer faculdade, Ricardinho? Não! Agora vai lá pro pessoal, vai lá no Terra Nova e pergunta da população se eles estão mais felizes ou se eles estão tristes pela morte do camarada. Que situação, né? Vou aqui com o nosso querido Péricles da Amazônia. Olha só, Polícia Civil encontra 30 placas de carro jogadas na rua. Se você teve a placa do seu carro roubada ou perdeu a placa, vá até o 9º DIP para recuperar. As informações é o quê? É o 9º DIP, né? Como disse o 9º DIP, rapaz. Nosso diretor aqui. Sabe quem foi que fez a matéria? Vanderlei Modesto. Matéria de utilidade, né? Serviço aí pra comunidade. Coloca ele na tela aí. Estamos no 9º Distrito Integrado de Polícia. O delegado é o Dr. Pablo Giovanni. E aqui tem uma situação que não é comum acontecer. Imagine vocês, depois de uma sexta-feira chuvosa, torrencial, aonde árvores foram arrancadas, aonde a chuva arrastou lixo e deixou muita gente em pânico. A mamãe colocou as panelas lá em cima do colchão que estava pingando água e tudo quanto era lado. E quase que voa até menino. Dá só uma olhada aqui. Uma, duas, três. Quer que eu conte em inglês? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu só sei até aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 30 placas. 30 placas de automóveis diversificado. Essa placa é dianteira. Como foi que elas vieram parar aqui? Um policial estava passando aqui na principal do São José. E, de repente, lá vem as placas descendo a enxurrada. E a placa para cá, placa para lá, placa para ali, olha aí. São 30 placas. Se você tem um carro e a placa do seu carro foi na enxurrada, é enxurrado o nome, não é enxurrada, é? Não sei, não trabalho na meteorologia. É ignorante demais, pelo amor de Deus, é enxurrado o nome. Então é o seguinte, se a placa do seu carro foi na enxurrada, tá aqui, ó. Procure a placa do seu carro aí. É a placa dianteira. Essas placas não estão apreendidas. E nem tampouco o carro é roubado. Presta atenção no serviço, hein? A placa não é apreendida e o carro não está roubado. Olha, pessoal, tudo olhando ali para a matéria. Mostra lá. Estão tudo olhando ali, ó. Curioso, né? Oh, meu Deus do céu. O que, que ele está falando? É da placa aqui. Então, presta atenção. Se você... Mostra de novo, senhor. Se o seu carro está sem placa dianteira, isso custa caro lá no Detran. Delegado, qual o procedimento para a pessoa ter de volta a placa do carro? As pessoas devem comparecer até aqui o 9º Distrito Policial, munido do documento do veículo, e essas placas serão restituídas ao proprietário. As pessoas que compareçam, essas placas, nós tivemos acesso a ela em razão daquela grande enchente que teve aqui na Zona Leste, né? Foram várias placas, alguns proprietários já compareceram aqui para fazer a retirada, né? Fazer a entrega. Entretanto, você que tenha reconhecido a placa do seu veículo, você que teve a sua placa que foi extraviada, que foi perdida naquela ocasião, compareça aqui até o 9º Distrito Policial e faça a retirada. Bom, aí está uma utilidade pública do programa Na Mira e também do 9º Distrito Integrado de Polícia. Uma placa dessa custa em média de 80 a 120 reais. As imagens são de Gel, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do Sapato Azul para o programa Na Mira. E lá vai o Pei! Modesto... Que situação? Coloca aí as imagens aí, Gisele, pra mim. Coloca aí na tela as placas. Vamos ver se o povo consegue aí, né, saber se é sua placa ou não. Presta atenção, gente. Isso daí é muito importante pra você, né? Enche a tela, Gisele. Deixa o povo ver aí. Deixa a população de Manaus ver. Olha só, meu povo. Tá aí, ó. Várias placas que foram aí, né, apreendidas
pelo nono DIP. Na verdade, elas foram colhidas ali para que possa ser entregue, né, aos respectivos donos. Né? É muito importante, olha só. São 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 25, 30 placas de veículos. É importantíssimo você recuperar a sua placa. Como bem disse Wanderlei Modesto, né, custa uma certa quantia. E quanto menor o custo para você, é muito melhor. Então, compareça ao nono DIP, lá com o Dr. Pablo Giovanni, que nunca mais tinha visto o Dr. Pablo Giovanni. Um grande abraço para ele, nosso querido amigo lá de Goiás. É, veio para cá, para Manaus, para fazer aí o que ele gosta, né? Então, minha gente, muito importante você conseguir localizar sua placa, vá até o nono DIP, leve seus documentos e retire a sua placa. Vou agora lá com o Tarcísio Lime. Sabe por quê, Daniel Barbosa? Álcool, discussão e morte. Isso mesmo, foi o que aconteceu lá no município de Lábrea, que fica aqui no interior do Amazonas, né? A polícia conseguiu localizar dois corpos depois de uma festinha bacana e tal, e acabou morrendo, gente, infelizmente. Tarcísio Lime, conta essa história pra gente aí, meu amigo. Bom dia, Luiz. Bom dia pra você que acompanha a programação da TV em Tempo. Foi isso mesmo, Luiz. No sábado, dia 12, acontecia uma festa regada a muito álcool lá na comunidade Ribeirinha Alto Verde, que fica próximo ao município de Lábrea, interior aqui do Amazonas. Todo mundo bebia, se divertia calma e tranquilamente na festa, até que o Marcelo Marques, de 20 anos, se desentendeu com o seu cunhado, o Maurício Ferreira, de 32 anos. Depois dessa discussão, o Marcelo saiu muito louco da festa e foi até a sua casa, né? Até a casa dele, e se armou com uma espingarda calibre 20. Retornou à festa querendo fazer o mal. A irmã dele ainda tentou impedir que ele fizesse alguma coisa e não conseguiu. O pai também, nessa tentativa, tentou, até que foi atingido na perna, na coxa com um tiro e veio a óbito. Exatamente isso. O Marcelo matou o próprio pai com um tiro a queima-roupa na coxa. Sangrou até morrer ali na festa. O Maurício, o cunhado, vendo toda essa situação, conseguiu desarmar o Marcelo e desferiu um tiro também a queima-roupa na costa dele. O Marcelo também veio a óbito. Olha só que tragédia em família. O Maurício ficou lá na festa, esperando a polícia, que chegou e prendeu ele. Levou ele para o 6º DIP, lá do município de Lábrea, para fazer os procedimentos cabíveis. Agora, a remoção dos dois corpos foi altamente difícil. A polícia teve dificuldade, porque o acesso se dava ali, nessa comunidade, apenas por barcos. E no momento, a delegacia ali não tinha barcos para fazer a remoção. Então eles tiveram que emprestar de outros fazendeiros lá do município para fazer a remoção desses dois corpos, Luiz. E olha só, mais uma vez o excesso de álcool aí acabando com uma família. Volto com você aos estúdios. Por isso que eu falei para tu não continuar tomando chope, Tarcísio. Não pode tomar chope, senão olha aí o que acontece. Imagina se te convido para ir lá para Lábrea. Olha a situação. Obrigado, Tarcísio Lime, aí pelas informações. Imagina, Barbosa, tu iria se te chamar? Ah, Barbosa, bora lá pra Lábrea tomar uma gelada? Tu iria, varão? Não vai, né? Barbosa aí que tem família, né? Tem filha, não quer se meter numa parada dessa. Agora, se convidam o Rui Mendes pra tomar uma gelada, tu diz o quê, Rui? Nega, okay. Né? Que situação, okay. Meu povo. Aí, olha só. O filho matou o próprio pai. E quem foi vingar? É genro, é que a gente fala? É, né? O cunhado, né? Vingou essa cidade. Rapaz, que situação. Eu fico perguntando, quem é que quer entrar nessa família agora aí? Quem é que vai namorar com a filha desses camaradas? Hã? Com a irmã desse camarada aí? Que situação, meu povo. Infelizmente, bebida não combina, né? Ah, Luiz, mas a gente toma pra se alegrar e tal, não sei o que, mas olha o que faz. Olha o que acabou acontecendo lá em Lábrea. O descontrole com a bebida, né? O camarada vai, bebe, fica agressivo, começa a discutir e acaba terminando nessa situação. Meu povo, quero agradecer você que me assiste pelo canal 10.1, você que me assiste também pelo Facebook. É muito importante a sua audiência. Fica comigo até às 11 horas. O programa começa às 10, mas termina às 11. Por isso é importantíssimo você estar aqui conosco. Meu diretor, deixa eu perguntar para o senhor. Nós já temos denúncia no WhatsApp? Temos denúncia no WhatsApp? Ou não? Ainda não? É Manaus o meu futuro? Então deixa eu convidar o povo para cá, pro Rui Mendes. Meu povo, eu não acredito que você ainda não mandou seu vídeo. Sabe o que está acontecendo? A nova TV em Tempo está entrando na campanha hashtag Manaus do meu futuro, no clima dos 350 anos da nossa capital.
É importantíssimo você mandar o seu vídeo dizendo seu nome, seu bairro e qual é a Manaus que você espera para o futuro. O futuro, meu povo. É, o futuro. Manda para cá no 993-27-6649. Você pode aparecer durante toda a programação. Tem gente que já está mandando e olha só como é que fica. A Manaus do meu futuro é uma cidade com transporte mais digno para a população. Tá vendo? Faz o mesmo, mas faz depois quando eu voltar no intervalo para você aparecer aqui, tá certo? É rapidinho, já eu volto, não sai daí não.